Damn it! Ah, mano, eu errei aqui, que ódio! Oi, eu? Esse cara vê, ele quer desmaiar, mano. Irmão, ele tava derrubando a árvore aqui com força. Ela chegou toda carinhosa, tu tinha que ver. Calma, calma, amor, calma. Ele deu só uma na testa dela. Pá! Goddammit! Ninguém sabe o que se passa na mente do Coringa. Dentro da mente do palhaço. Ninguém sabe o seu objetivo. Sessão de desabafo! Vai, irmão. Desconta tua raiva, irmão. É isso. É isso que eu preciso, Liu Conde. É isso, bro. Desconta a raiva, irmão. Desconta. A vida é uma merda, irmão. Yes, sir! God damn it. É isso, o cara dentro do carro tá maluco já. É isso, bro. Skrrr! Skrrr! Ele é o rei, ele é o rei que tu socou ele no shopping, vai! A verdade é que hoje não é o dia, mano. Hoje não é o dia, mano. Hoje não é o dia, mano. Hoje tá impossível. Nossa, tá lamentável. A gangue dos caras. Mano, nossa. Barulhinho, pum! Olha o quanto só tão... Damn! Ai, mano. Caralho, que merda, meu irmão. Porra, velho. Caralho, esse pé de cabra é só um, mano. Só um, o cara já cai.
É por causa que só viu camisinha. Caralho, é muito forte, velho. Damn. Cara, esse cara tomando foi inacreditável, meu irmão. Que isso, velho. Ai, velho. Samu tá a caminho, gente. Segure, respire. Não morra. O Samu já tá vindo. Não morra. Dentro da mente do palhaço. Renata, ninguém sabe seu objetivo. É que o papo agora é de bandido na cidade do pecado. Deu cold na área, barulho. Qual foi a sua aí? Tá vendo meu mano aqui não? Tá vendo meu mano aqui não? Deu! Ai, mano. Carai, velho. Carai, velho. E doutor? Deus abençoe. Aí, Deus te abençoe também, velho. Porra, mano, caralho, velho. Nunca me fudi tanto na vida. Falaram que você perdeu o jogo de 2x1 aí, velho. Que jogo? Bora na loja lá, mano. Babi, desculpa, viu? Não sei se você se lembra, mas foi eu que te dei a paulada. O que você faz essas coisas comigo? De dar soco no outro aí, eu acho. Descontando a raiva, você acabou chegando por trás e. Lá ele. Chegando por trás? Coloca o centro. É que eu tava. É, a explicação vai ficar um pouco séria, mas é que eu tava batendo aqui nessa madeira e aí você chegou e eu acabei te dando uma paulada, entendeu? Lá ele, de novo. Beleza. Xarabicari! O negócio da paulada aí tá estranho. Fala de novo, não ouvi. E doutor, Deus abençoe, hein, véi. Tô ouvindo. Pode prosseguir. Cadê o malucão? Foi. Fui pra vocês aqui. Ai! Olha que delícia. Você é louco, foi um vento. Tem que ir atrás desse moleque, velho. Só uma. Tem que ir, mano. Só uma, só veio o vento. Você já deve ter ouvido minha música por aí, né, Dudu? Qual a tua música? Goddammit, não sabe? Não, tu postou onde? Tudo que é jornal da metrópole, mano. Na metropolita. Porque eu sou uma cidade, né? Ah, cara, tô achando que eu vou inaugurar a PT, hein? Tô fazendo nada, 00:50, a galera já tá aqui cansada de ver esse roubo de arma. Aí, passa na lojinha ali quando pegar água, irmão. Tô indo lá. Boa, eu tô ali, o coach vai salvar seu nome pra sempre aqui, ó. Real fã, valeu? Real fã. Damn it! Liu Conde, porra! Nós, irmão, vamos dominar a The World. Tá ligado, velho. Vambora, doutor. Aí o Conde é o nome dele. É o MC mais estourado aí do TT Talk. Bora, doutor. Tu é famoso no TT Talk? Irmão, eu tô famoso na cidade, velho. Já dá um para pra tirar uma foto. É o grande, tá no topo das paradas, da Bilba. Se eu tirar uma foto contigo hoje, quando eu quiser por alguma casa, precisar de dinheiro, vender tua foto, ganho muito dinheiro. Ganha. Yes, sir! Pode vender, mano. Só que tu dizer que já me conhece, já é. Pode. Tranca um carro lá que eu vou.
Destrava, brrr! Bora, mano. Como é que fala? Hiperatividade. É porque eu não consigo ficar parado, sabe? Ah, entendi. Quando foi, você me avisa, tá? Moço, dá oi pro Daily Vlog. Oi? Certeza? Absoluta. Hello. Ah, não, tá tudo certo então, moço. Ó, da próxima vez que você for separar a briga, moço, não bota a cara na frente do soco não, véi. O que aconteceu? Eu vou tentar. Não é que não faz a cara na frente. O que aconteceu aí? Tá com droga HP. Na conta. Xarabicore, riririrarira. Aí acontece. Coisas da vida. Não, não deita na cama não, rapaziada. Tá cobrando a tão. Não, como assim cobrando? Aqui já deu saldo insuficiente, graças a Deus. Ei, doutor, tem um tratamento aí, velho? Tô na pior. Mais ou menos, doutor. A galera vai te matar. Obrigado, doutor. Pode galera que vai me matar. Eu venho pedir tratamento. Só meter o trampo, irmão. Sabe aquele cara que tem que ter como artista, parceiro? Quem que é Conde? Ih, o Conde artista aqui, irmão, pô. O que significa ali, ó? Let's get it! Só por um padrão aqui do hospital, o senhor... Claro, cara. Meu nome é Levi Lanik, tenho 22 anos, não tenho alergia a nada, nenhuma doença hereditária. Valeu, doutor, bom trabalho. Valeu, doutora. Tá aqui só... O que você tá sentindo? Passando... Fazendo uma massagem, você aceita uma massagem? Por favor, doutor. Pode fazer. Se tiver muito doendo, eu te dou uma martelada aí, moça, pra voltar pro lugar. Tá tranquilo, viu? Eu sou assim, quando tá doendo muito, eu quebro pra voltar melhor. Que voada sem você tá foda. Se você vai sentindo melhor, tá liberado. Tá? Fechou, obrigado, hein. Nada. Fui várias presepadas antes. Irmão, você tem 20 anos, foi mal. Mano, deixa eu fazer uma pergunta. Eu tenho que pegar o mecânico. A gente sabe que, né, por fatores da vida, tem muita chance dele se antecipar. Se eu buscar esse cara lá dentro da mecânica, eu posso? Tipo assim, eu tenho um motivo, eu tenho provas do meu motivo. Eu posso fazer isso ou você acha que, não dá? Porque senão, fodeu, pô. O cara é mecânico, não tem como pegar ele nunca. Ah, doutor, eu tinha 1.020 na conta, levou meus mil. Pode, tu tem motivo. Tenho 24 reais na conta agora. Eu fiz rota de prova ainda? O dia todo pra deixar aqui o dinheiro. Ainda bem, né? A prefeitura agradece. Caramba. Os médicos também. Tu vai buscar o cara no trabalho? Isso é desrespeito. Ah, show. E esse TikTok que ele tá fazendo aqui é o quê? Tá fazendo mal. Tá pronto pro exame do toque? Nossa, aí. Pode tocar. Não, tô preparado. Então você tem que virar a bunda pra trás. Ô, louco, tô preparado não, tô novo ainda. É, eu vou chamar ele, peraí. Obrigado. Precisa não, tô de boa. Tô novo. Caraca, doutor, olha lá. Tô fora, doutor. É mentira dela, A idade mínima é 40 anos, ele ainda fala. É mentira dela. Ela não sabe o que ela tá falando, doutor, sabe como que é. Você tem certeza? Ela acabou de tomar uma palavra na cara e acaba que ela ficou, né? A idade mínima pra começar o exame é a partir dos 40. Ixi, lá, ele que manda pau na cara, sai daí. É, como é que chama isso aqui? Ela tomou uma... Pé de cabrada na cara. Doutor, eu acho que ele não tá bem. Pé de cabrada deu paulada na cara, esse trem de mais 18, não tô entendendo. Não, não é nesse sentido aí não, doutor, pelo amor de Deus. Não tô precisando de toque, não. Você disse, você falou coisa de paulada. Não, tô fora. O único dinheiro que eu tinha ficou ali. Ah, então. E eu tô embaçado de sede. O quê? O quê? O que será? Será o quê? O que ele perguntou? Sinais. Será o quê? Do quê? Nem sei. Será que ele falou? O que ele falou? Isso aí. O que você falou? O que você falou, doutor? Mil reais. Falei que haverá sinais. Haverá sinais do quê? O quê? Da próstata? Ô, louco, tô fora de novo. Ela falou que tá afim de você. Aí eu falei que haverá sinais. Você vai fazer uma boa ação, tá ligado? Doutor, ela tá me dando banana, doutor, aqui e eu tô precisando só de melhorar. Chamado, ninguém atende. Meus amigos tão morrendo, doutor. Vem. Eu não ligava.
Para, cara. O cara pede mecânico e tá mandando mensagem pra médico, aliás. Lenda, por favor, Lenda, me fala que você me escutou quando eu falei assim, Levi, tranca o carro. Eu tranquei, Lenda. eu tranquei. Levaram o carro, mano. Ah, não, não é possível, não. Olha, eu ganhei. Droga. Doutor, vou lá que eu fui roubado nesse hospital vaso. Problema. Doutor, valeu, hein, do Conde e Steel Bro. É esse carro mesmo? Ah, não, mano. Caralho, o Roberto Carlos, você também, velho. É claro que alguém ia passar lockpick aqui, né? Ah, claro. Cara, eu não tenho medo de mais nada pra passar lockpick aí no HP do lado de um policial que tava. Roubaram a moto na nossa frente, não tem mais nada. Eu tenho lockpick, eu só preciso achar algum carro, quatro portas. Vamos descer pra praia aqui, ó. Esquerda e reto, lá tem a DM. Mano, tinha um policial ali, um GTM, mano. Tinha um GTM. O policial não gosta desse tipo de coisa, o policial gosta de pegar quando não tá devendo nada, cara. Você apertou pra destrancar achando que era trancado. Não, tava trancado, confia. Levaram a latinha de sardinha, mano. Levaram até o fermento da maconha, não levou? Tinha um negócio. Levou, foi tudo, vagabundo. É. Vagabundo não tá deixando nada pra trás, filho. Ô, louco, tenta essa. Não dá. Ah, nós temos que ir lá naquela rua de ontem. Mano, eu acho que eu vou ter que partir ali pra mecânica, velho. Acho que eu tô preparado pra fazer minha primeira merda. Na mecânica? Exato. Mas eu tenho motivos, vê se você me dá razão. Abre aí seu celular. Ah. Aí você vai no TT Talk. Ah. Aí você vai procurar. Como é que pode seu volume e é mais... Pra quê? Vai procurar Del Pozo. D-E-L-P-O-Z-O. Achou? O nome dele é Leque. É o mecânico que abriu o meu... Exato, exato. Aí agora você vai no terceiro vídeo primeiro. Pro pau no cu que me deu uma facada ontem aqui na mecânica. Tô ótimo. Debochou. Aí o segundo vídeo. Sim, sim. Ó, vai. Ele postou... No vai. Primeiro, quer dizer. Olha que aí, delícia isso, meu amor. Me mataram ontem, estou muito ai, bem. Muito bem, assinado mexicano. Como é que pode aí, olha os comentários. É maior que o bendidinho que tá da Glock. Mas o foda que é. O que nós vamos fazer com ele na mecânica, né? Não, nós vamos chegar pra ele e falar assim, irmão, só sai, anda aqui com a gente até aqui fora que você vai entender um pouco. Deixa eu chamar aí pra vocês. Nossa, será boa também. Eu cairia quando no seu papo na segunda palavra. Mano. Opa, opa. Tá pra trás, ó. Aqui, ó, busão. Tá sem gasosa. Zero, zero. Não deixa a polícia ver. Ele vai chamar a PM. Bam, bam, bam. Amigo, estou aqui. Amigo, estou aqui. Bro. A gente tá só fazendo um aeróbico. Amigo, já tentou. Ai, véi. Sabe qual que é a fita, mano? Que se a gente chamar ele pra fora, é bait. Sei lá o que, então tem que... Acho que os melhores carros é pular das mãos. Eu tenho que ser sincero, mano. Chegar aqui, encostar e falar, irmão, perdeu o subaco no chão. Pega a bicicleta aí no vermelho. Bicicleta aí no vermelho, todo mundo. Ali na porta branca ali, ó. Bora pegar a bikezinha, porta branca? Pegar a bike? É a gangue da bike agora. Vamos
Mano, eu sou roubado todo dia, velho. Ainda bem que eu não guardei as balas lá dentro. Você tá bem, irmão? Tá bem mesmo, não. Tá roubando aí, ô gringolado? Eu tô aqui fora então, porque eu tô sem, tô no tempo ainda, rouba. Tem? Você entrou? Entrei. É, tô esperando aqui fora. Deixa eu abrir o seu pau. Quer saber, gente? Tá parada. Vou tentar parar ela. Não, ela tem que estar parada sem americano. Porque ela, o americano desce. Tô procurando o carro, mano. Tá com a Lopes aí? Tem que ir lá no, na praia, pô. Que nós tava. Ele batizete? Ponte na porta perto da roupa. Ai, meu Deus. Alguém tá armado aí? Eu tô com uma faca. Sabe quanto que pesa uma arma? 2 kg e a munição 1 kg cada uma. Passei por carro, mas eu quero carro bom. Não, ao contrário. 4 kg e a munição 2 kg cada uma. Eu sei onde vai ter carro. Na rua do açougue. Lá fica muito carro parado. Tá cheio de caula. Mano, nossa galera é 2 passos pra frente e 3 pra trás. Que maré de azar da porra, velho. Tô aqui com o cara que já pegou uma bala de arma, tá, viu? Tem uma polícia? Ô, do TikTok, você não tinha falado que tinha conseguido mais 3 armas? Ué, consegui. Consegui aquela primeira arma lá, ninguém acreditou. E aí eu mostrei a arma aí, né? Mas tá cheio do golpe, a gente nunca sabe o que tá falando, verdade. Esses aí é 4 portas? Ó, isso nem é você aqui, né? É. Ô, Alberto, consegue ir pra garagem aqui, mano? Eu tô com 20 muni aqui pra guardar. Achei a BM. Vamos. Aonde você achou? Na rua de que a gente achou 4 portas aqui também. É BM. Não. Ficou debaixo da tatuagem, né? Entrada na casa. Aqui, vira. Direita, embaixo, na esquina. Aqui, volta. Cheguei. Só vai, irmão. Força. O Maloc é um sonho, bora. Mas você tá com uma também, Roberto? Com caralho, P. Ah, achei que você tinha. Era uma tentativa pra casa. Nossa. Rapaziada, eu vou de dorme. Boa noite, irmão. Valeu, Dama. Até amanhã. Amanhã eu tô aí. Boa noite, Dama. Dorme com Deus. Nossa! Pode correr, vai apitar pra polícia. Mano, por que não deu, velho? Abaixo?
ninguém vendendo, não? Eu compro se tiver pra gente. Você tem que tentar abrir antes. Olha o tanto de carro que tinha aqui, velho. Mano, tentar conseguir carona, né? Ô, Roberto, vai atrás da arma lá, mano. Pega umas 5 balas. Tá. Você vai pra onde, Roberto? Vai pra garagem? É. Fala qual garagem que você vai aí, que eu tenho que levar a bala pra você. É a da praça. Da praça, da praça. Tinha uma Dodge ali, mas eu não tenho... Lock mais. Vou pipocar alguém.